Em sessão solene realizada nesta segunda-feira, 19 de fevereiro, na Câmara Municipal de Goiânia, o conselheiro Daniel Goulart, vice-presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, recebeu o título de cidadão goianiense. A honraria foi proposta pelo vereador Igor Franco e reconhece a contribuição significativa de Goulart para a comunidade e o desenvolvimento do município. Eu fico muito honrado em poder conceder, em poder ser o autor desse projeto que dá a ele aí o título de cidadão goianiense. Eu que trabalhei com ele no ano de 2011, lá na Secretaria de Articulação Institucional, eu coordenei todos os estagiários do Estado de Goiás. Foi lá que eu iniciei minha vida pública, ao lado de Daniel Goulart. Eu carinhosamente chamo ele de padrinho, porque ele de fato é meu padrinho político. É quem acreditou em mim, é quem apostou em mim lá no começo. Hoje estou aqui, vereador por Goiânia, honrando ele por estar em Goiânia tantos anos, com título de cidadão goianiense. O evento contou com a presença de diversas autoridades. Entre elas, o presidente da Assembleia Legislativa de Goiás, Bruno Peixoto, do conselheiro Humberto Aidar, o procurador-geral do Ministério Público de Contas, Henrique Pandim, e o prefeito de Rubiataba, cidade natal de Daniel Goulart, o padre Weber Severino da Costa, além de familiares como a esposa Juscelia Goulart e amigos. Importante essa honraria. E mais do que merecida do conselheiro Daniel. Daniel, que já foi secretário de Estado, já foi deputado estadual, hoje conselheiro, cuida desta região que engloba Goiânia, Aparecida e as cidades circunvizinhas. E penso que isso engrandece o currículo do Daniel. O conselheiro Daniel Goulart é um exemplo de homem público, tem uma ficha extensa de serviços prestados ao Estado de Goiás e à capital em especial, né, diante de todos os cargos que ele já ocupou e atualmente como conselheiro, vice-presidente do Tribunal de Contas dos Municípios. Então, um conselheiro muito sério, muito competente, que tem exercido essas funções de uma maneira muito correta. A noite foi marcada por discursos emocionados, nos quais foram destacados os feitos e a dedicação de Daniel Goulart em sua trajetória profissional e pessoal. É muito gratificante, né? Poder ser reconhecido pela Casa do Povo goianiense com esta homenagem. Eu vim para Goiânia muito jovem, lutar com a vida, estudar, e aqui realmente nós tivemos uma trajetória grande, e fomos, né, muito bem acolhidos. Meu coração transborda de muita gratidão.